Chapolin, você está pálido. É pelo reflexo da neve. Está tremendo? É pelo frio. Mas está suando? É pelo calor. Como? Sente frio e calor ao mesmo tempo? É que meu pai era de Cabo Frio e minha mãe da pousada do Rio Quente. E agora está com cara de galinha. Vai acabar dizendo que eu vou botar um ovo? Ai.